conhecer o evento hoje, é a primeira vez. Tô vendo a galera se divertindo aqui bastante. O Sicredi tá de parabéns por esse evento. Tô vendo a criançada também se divertindo. Parabéns pro Sicredi por esse evento todo aí. Eu acho que é muito legal para poder unir todo mundo e fazer um evento social legal, né? Eu acho que isso aí é bacana. Sempre muito bem organizado, assim. É por uma causa, acho, boa também, né? Acho que vale a pena participar. Da realização do Sicredi Santos United Run é exatamente a integração entre a comunidade regional. Então resolvemos fazer essa segunda edição nesse ano de 2016, que é o ano que a cooperativa também comemora os seus 35 anos de fundação. É uma data especial e é um movimento especial, né, onde as pessoas se integram e vem também ao encontro da nossa missão, do cumprimento da nossa missão, que é a melhoria da qualidade de vida das pessoas. Esse é o nosso principal objetivo com esse evento.